Super Simple Português. Qual o seu sorvete preferido? Tem baunilha, chocolate e morango. De bolacha, de pistache, flocos também. Tem de bolo, tem de menta e massa de cookie. Amendoim, cereja e nozes. Qual o seu sorvete? Qual o seu sorvete? Qual o seu sorvete preferido? Baunilha. Chocolate. Morango. Bolacha. Pistache. Flocos. Bolo. Menta. Massa de cookie. Amendoim. Cereja. Nozes. Qual o seu sorvete? Tem baunilha, chocolate e morango. De bolacha, de pistache, flocos também. Tem de bolo, tem de menta e massa de cookie. Amendoim, cereja e nozes. Qual o seu sorvete? Qual o seu sorvete? Qual o seu sorvete preferido?